Flávio? Oi? Oi, oi, gente, bom dia, como que vocês estão? Gente, que honra estar aqui nessa live de estilo. Para mim é um mundo diferente, querendo ou não, porque eu tô acostumada com aquela live shop. Quem acompanha as lives no Instagram sabem, eu sou a Gabi, da equipe de e-commerce, e faço para vocês toda terça-feira aquela live no Instagram, mostrando os produtos junto com alguma influenciadora. E hoje eu trouxe a nossa equipe de estilo maravilhosa aqui com a gente, a Alice, do Estilo Feminino. Alice, se apresenta um pouquinho, conta de você. Tá bem. Oi, pessoal, bom dia, tudo bem? É um prazer, como a Gabi falou, estar aqui, ter essa oportunidade de troca com vocês. Eu sou a Alice, gerente de estilo do feminino adulto, do AK, do Plus Size. E a gente está aqui para falar um pouquinho, mostrar a nossa coleção de novembro e dezembro, essa época que é tão especial para a gente, né? Tão importante no varejo. Ah, Alice, eu acho que vale muito a gente começar assim, gente. A gente não vai enrolar muito, não, tá? Vamos direto no assunto, porque a gente tem pouco tempo, a gente sabe que vocês estão na correria aí. Então vamos falar dos nossos looks, que querendo ou não, tá uma perfeição. Me conta, o que que você pensou na hora de desenvolver essa coleção? Quais foram as inspirações? Por que do vermelho? E o quanto o vermelho destaca, né? Eu sou uma pessoa mais neutra, eu uso muito branco, preto, mas na hora que eu vesti isso aqui, ele deu um pá, né? Me conta um pouquinho. É muito legal, acho que tu falar isso, porque o vermelho é uma cor que ilumina muito a mulher, né? E Muito. às vezes a gente, ai, vermelho, mas quando tu coloca a roupa assim, ai, é tão legal pra autoestima que as pessoas chegam e dizem, ai, como você tá linda, como você tá. E eu acho que é toda a função de quanto essa cor ilumina e ela deixa a mulher muito leve, arrumada, né? Com um estilo sofisticado. Então, pro PDV Festas, né? Que é o nosso Festas 1. A gente trouxe no AK o vermelho como uma cor muito forte, é uma cor que está voltando a aparecer e a gente trouxe ela muito linkada com os looks alfaiatados. A Gabi está usando um Gente, macacão para tudo, né? lindo. Tô me sentindo uma mulher de negócios. Então, ele tem cutout aqui, como vocês podem ver, eu vou mostrar. Tem o cutout aqui que é super forte, ele é de linho, né? Então ele tem um caimento super bacana, tem o bolso frontal. E o mais legal dele, assim, que é uma alfaiataria desconstruída. A gente está vendo muito a questão da alfaiataria retornar, né? E ele é uma alfaiataria desconstruída por quê? Porque ele é sofisticado, mas ele tem um busto corsé. Não sei se vocês conseguem ver, mas ele tem todo um recorte especial, né, de corsé. O cutout, como eu falei, a calça pantalona. Então é o que tem de mais must-have, assim, na estação. Gente, tá extremamente confortável essa peça. Eu estou com uma rasteirinha, mas aqui super se encaixa um salto. Ou então, se você é mais casual, coloca um tênis mais street, também fica super estiloso. Não tem essa, eu acho. O que Não, não que você tem, acha, não Alice? tem. Eu acho que ele se adapta ao estilo, porque ele realmente, como eu falei antes, ele é uma alfaiataria despojada, desconstruída.
Fica bonito com tênis, fica bonito com as sandálias, assim, de metalizado também. Vou mostrar lindo, aqui chiquérrimo. Pra vocês, ó, as sandálias metalizadas ficam super legal pra quem gosta mais de um look mais arrumado, né? Quer ir mais pra uma festa, super. Quer se sentir mais out, assim, né? Mas, então, acho que isso é super legal. E, em contraponto, também tem o look que eu tô vestindo, né? Que também é uma alfaiataria, mas agora de crepe, que é um tecido que a gente tá vendo muito. Como vocês eu viram, posso tudo te interromper? É fluido. Um minuto? Claro. Gente, vocês estão vendo essa estampa maravilhosa que tá ali do lado? Enquanto a Alice vai contando desse look dela, eu vou trocar porque merece no corpo, merece, né? Merece, merece. A gente vai falar um pouquinho de pink, juro, e vermelho já, já. Super rápido, eu já volto. Bem, então, como eu tava falando, o look que eu tô, ele é um look de crepe, né? Então, com um topinho, que é um pouquinho mais cropped, mas ele deixa só um pouquinho da barriga à mostra. Tem um cintinho, que ele é removível, então, se você quiser usar um cinto de strass ou quiser manter ele mais discreto, é super legal. E da mesma forma do look da Gabi anterior, eu tô com um sapato rosa, que eu acho que fica um pouco mais despojado, tem um estilinho mais despojado, mas também fica super bacana com os metalizados que a gente mostrou, com strass, olha essa bolsa linda aqui, tá? Tem várias cores dela, tá? Então, quem gosta mais de preto e vermelho, eu prefiro particularmente o prata, acho lindo, tá? Acho super legal para usar no Natal, enfim, nas festas de fim de ano. E agora, um segundo ponto que eu queria muito trazer, a combinação do pink e vermelho. A Gabi foi vestir esse look estampado, a gente já vai falar dele, mas eu queria trazer um pouquinho da onde que ele veio. O pink e vermelho, eles são cores bem femininas, né? Como eu já falei do vermelho antes, o pink também é uma cor bem linkada ao feminino. E a gente está vendo um retorno dessa tendência de feminino nas passarelas. E essas duas cores, especificamente, foram desfiladas pelo Valentino com muita força. É um estilista que tem muito nome na moda, né? Então, ele desfilou uma coleção de muito pink. E muito pink no verão e no inverno, muito vermelho. Então, a combinação de pink e vermelho é super bacana. Tô me sentindo, gente. Realmente, isso tá daqui linda. Tá perfeito. E ele é um tecido muito levinho. Ele é uma viscose. Me conta desse tecido, Alice. Ele é uma viscose, mas é uma viscose um pouquinho mais arrumada, que a gente chama de viscose marroquine. E eu acho que essa tua roupa, além de... Ela é um case de sucesso, né? Porque tá lindo, ela gente. Tem uma estampa geométrica, que eu acho que deixa essa cara feminina. Porém, pela combinação de cores, com uma estampa mais forte. Tem um ombro só. Esse detalhe aqui, eu me apaixonei pelo detalhe na calça, gente. Vocês estão vendo aí direitinho? É uma fendinha, tem um recorte, né? Aqui. Dá o charme, né? Dá o ziriguidum da calça. É, ela além é uma dela fenda. Ter o bolsinho, né? Aqui um bolsinho faca. E, gente, tá parecendo um macacão, né? É, tá parecendo mesmo. Só que mesmo, assim, tá me conta como que você acha que a gente pode construir isso aqui sem ser a calça e a blusa. Ó, gente, ela é mais compridinha, tá vendo? Você consegue usar ela também, só ela. Agora, eu acho que a Alice pode dar uma dica de estilo, já que temos uma estilista presente. Então, eu acho, como eu falei, o vermelho e o pink são muito legais. Eu acho que com o próprio top que eu tô usando, é super bacana de colocar, sabe? Se você não quer ficar toda estampada, dá pra trazer ou um top pink, ou um top vermelho, ou até uma t-shirt pink, assim, eu acho super bacana. Depois a gente vai falar um Nossa, pouco das tá t-shirts. Muito legal. Mas eu acho super legal também pra colocar. Vamos fazer ao vivo? Sabe, faz ao vivo. Acho lindo. Segura aqui pra mim, por favor. Seguro assim. E acho que a calça também é a pantalona, né? Que é a calça da estação do verão. E a fenda, como o Gabi falou, ela é legal porque ela dá um movimento. Quando você bota salto e vai andando, você vai assim, ó, desfilando, gente, né? Desfilando, bem linda. Literalmente. Bem modelo, menina. E, gente, eu adorei a desconstrução dessa t-shirt. Acho que a gente vai contar um pouquinho mais dela mais pra frente. Vamos, a gente vai falar bastante sobre. Mas a gente já deu um spoiler, porque, assim, eu não sou muito de roteiro, aí me dá, eu faço o que dá a cabeça. Mas eu acho que ficou muito legal, porque é uma pegada mais desconstruída mesmo. Tava uma mulher extremamente sofisticada, isso, com a blusa de um ombro só. E aqui eu entrei com uma t-shirt, né, trazendo um ar diferente. E eu acho que é legal isso que tu falou, porque eu acho que é a versatilidade das peças, né? Então, hoje a gente fala também bastante de sustentabilidade, super, isso também é ser sustentável. Você compra uma roupa para usar num evento, numa ocasião especial, e depois você pode desconstruir ela e usar no dia a dia, pro trabalho, pro passeio, no fim de semana, enfim. Que é isso. Eu adoro e eu trago muito isso, Alice, adorei que você falou que em toda semana eu trago muito isso da versatilidade das peças. Eu acho que a gente pode muito abusar isso no nosso dia a dia. A gente tá num poder de consumo mais consciente ultimamente. Com e certeza. A gente pensa... Desculpa, gente, tava baixo. Estão me ouvindo? Agora sim, valeu, produção.
Então, acho que a versatilidade realmente é um ponto principal para a gente pensar nos looks que a gente pode construir. E tendo dica de estilo, facilita para todo mundo, né, gente? Alice, queria agradecer. Daqui a pouco eu te chamo de volta. Agora eu vou chamar a Vivi para compartilhar com a gente. Daqui a pouco vocês duas voltam aqui comigo para a gente continuar o bate-papo. Obrigada, gente. Obrigada, até logo. Oiê, Vivi! Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou a Vivi, sou estilista aqui do Feminino Jovem. Eu vim aqui hoje com a Gabi contar um pouquinho da nossa coleção aqui de final de ano para vocês. Seja muito bem-vinda. Eu acho que daqui a pouquinho eu vou trocar de look, porque assim, né? Ela veio toda brilhante. Falar mais grudado. Tá bem, gente. Estão me ouvindo? Tudo certo? A produção tá salvando a gente aqui. Então, vamos lá. Só recapitulando, então, a Vivi tá com um look maravilhoso, brilhante, que eu vou pedir para ela contar um pouquinho desse look. Daqui a pouquinho, eu vou colocar, né, porque não dá para eu estar toda estampada e ela é brilhante, eu acho que a gente tem que estar na mesma página. E aí eu vou deixar ela um pouquinho sozinha daqui a pouco. Mas, Vivi, conta pra gente um pouco da construção dessa coleção de brilhos. O que que pensou, o que que vocês pensaram em caimento, em tecidos? Bom, final de ano, né, remete a festa, a brilho, alto astral, é um momento de comemorar, né, de comemorar o ano que passou, de celebrar o ano que está chegando, e a gente trouxe com muita informação o brilho para esse final de ano. O brilho se desdobra em várias formas, né, seja ele no paetê, no lurex, como eu estou usando, na estamparia a gente também trouxe, né, a história dos brilhos. Vivi, vamos contar para o pessoal o que que é o lurex. Gente, o lurex, ele é simplesmente isso, mas eu vou pedir para a Vivi desdobrar um pouquinho de como que ele é construído, das informações dele, para quando alguém chegar na loja e falar, gente, quero uma peça lurex, vocês vão saber vender de qualquer jeito essa peça lurex. Bom, o lurex é esse fiozinho metalizado que a gente vê aqui no meu vestido, né? Aqui eu estou usando ele numa malha, né? Essa malha, ela é super confortável, ela se adapta a vários corpos. Tem a história do cutout, que é uma informação super importante do verão, mas está super bem localizado. Para as mais ousadas, dá para deixar ele mais aberto, para as mais, né, mais tímidas, dá para deixar ele mais fechadinho. Super, super, super. Né? O lurex, então, é esse brilhinho que também vai aparecer em outras peças. Gente, que a gente eu vai tô vendo uma peça pouco. Aqui que eu vou deixar ali na mão da Vivi para ela contar, para eu voltar com um look bafônico também, né? Pelo amor de Deus. Vamos lá. Isso daqui merece destaque, tá, gente? Então, assim, Vivi, use e abuse, que eu vou voltar com um vestido que vocês vão falar, eu preciso dele. Bom, aqui é a história do strass, né, gente? O strass estava super forte nas passarelas internacionais. Aqui dá pra gente ver ele, né, tanto em topinho, top faixa, super, super forte, super bacana. Dá pra montar o conjuntinho, né? Dá pra montar ele num look aqui com um top, pra fazer um lookinho preto e branco, né? Super bacana também. O strass, ele é uma informação, assim, super nova. Novidade aqui na Riachuelo, a gente nunca teve, né, peças com essa cara, e a gente vê que está super forte no mercado, e, né, a cara da riqueza, né, gente, vamos lá, olha isso aqui, olha esse brilho, dá tanto para sair à noite, dá tanto para, né, usar com jeans, sair de dia, tem os acessórios coordenando, né, a gente tem aqui... O strass, ele também aparece nos calçados, aparece nas bolsas, né, como a Alice já mostrou para vocês. Então, assim, brilho é o must have da estação, do final do ano. Estou recebendo aqui também outros acessórios de brilho, né, que a gente vai ter. Então, tem também, para quem é mais tímido, não é tão ousado, tem o brinco com a mesma informação, né, que dá para usar com uma t-shirt branca, dá para, né, levantar o look independente, né, do look que você está. Se você está mais básica, põe um acessório de strass que você está dentro da estação. Enquanto isso, eu vou chamar aqui a Alice, que também já está toda de brilho, linda, maravilhosa. Mostrando Oi, gente, outro jeito de usar essa informação aqui. Olha, a história do paetê, que está super forte também, né, Alice? Quer contar um pouquinho do seu look? Isso. No AK, a gente trouxe paetê, né, com muita força. Então, a gente trouxe calça, vai ter regata. Eu trouxe aqui um look mais desconstruído, puxando de novo o gancho que a gente falou da sustentabilidade. Mas a gente tem vestidos, como vocês podem ver aqui no manequim, super bacana, de alcinha. E a gente vai ter eles nas cores prata, nas cores brancas também. Vai ter preto, enfim. Acho que a gente vai ter muito brilho, a Vivi falou, realmente, assim. Eu acho que é
o Natal, Réveillon do brilho, sabe? Seja lurex, seja foil, seja paetê, assim. Então, acho que vai ter uma procura bem grande, o Strass. Eu acho que é bem bacana a gente ver. E acho que a Gabi agora vai estar voltando com a gente para mostrar um look super legal, gente, de uma outra estão forma. Preparadas? Vem. Olha ela, pronta gente, pra night. Pronta pra uma super festa de final de ano. Aquela confraternização mais elegante, mais chique, mais sofisticada. Tô preparada. Tá. Podem me chamar, né? Tá, gente? Mas pra vocês verem a versatilidade do brilho também, né? O brilho, ele pode, numa produção assim, com salto, né? Mais elegante. É pra você sair à noite, pra ir pra uma festa, pra uma balada. Ou com tênis, como eu tô usando aqui. Dá pra usar de dia também. Não tem mais esse tabu, né? Eu acho super bacana a versatilidade do brilho. Até como a Alice também tá usando, com uma t-shirt branca. Então, há várias formas. A gente quebrou, né, esse estigma de que o brilho é só pra sair à noite. Gente, eu quero perguntar pra produção. Como que tá a nossa audiência? Tá boa? Tá boa. Então... Tô amando que tá todo mundo comentando. Eu vou fazer o seguinte. A Cata, que é aqui nosso braço direito, ela conseguiu um presente pra vocês. E assim, esse presente vocês têm que estar engajados e assistindo até o final da live. Porque a gente vai ter um cartão presente pra quem acertar uma curiosidade. Então, vocês estão prestando atenção em tudo que a gente tá falando? Porque pode ser que seja uma curiosidade em cima do que a Alice acabou de contar. Não vou dar spoiler. Se vocês prestarem atenção no que ela acabou de contar, vocês vão acertar. E nos últimos 5 minutos da live, a gente vai fazer a pergunta, vai explicar a dinâmica. E quem acertar primeiro vai ganhar um cartão presente. Então, presente sempre é bom, né? Presente sempre bom. No final de ano, a gente adora. Vai poder, ó, aproveitar. Vai poder aproveitar todos esses lookinhos, exatamente, não é? Exatamente, com certeza. E, gente, eu acho que a gente tem aqui uma bolsinha que ela é super... Gabi, deixa eu só puxar um gancho assim do teu vestido, que eu acho que é uma coisa muito legal, que é o ombro só também, né? Eu acho que eu já falei antes lá, no ombro só, mais despojado, mas é o decote também, um decote super bacana, e aqui junto disso ele ainda tem essa alcinha dupla, que dá um formato meio de cutout, assim. Então eu acho que é um detalhe muito legal, né? Uma sensualidade, então, que gente, a gente que tá achei vendo muito acontecendo. Legal, é porque assim, eu sou uma pessoa que não usa tantas peças justas como esse vestido, mas ele te traz uma segurança, porque ele não tem um decotão. Então, ele é sensual, ele é elegante, mas ele tá com o busto mais fechado e ele não deixa de perder a feminilidade por estar com o ombro de fora, né? Exatamente. E como é de malha, ele também te dá confortável. Exato, é uma coisa que você não consegue se mexer. E ele não fica subindo, tá, gente? A gente tem isso de mulher andar e ficar com o vestido subindo. Ele não fica subindo. Ele tem um forrinho aqui por dentro de malha que sustenta ele. Então, assim, na hora que alguém vier perguntar em loja alguma informação, eu acho que vale também. Eu vou dar um spoiler, porque eu sou essa pessoa. Quando vocês estiverem em loja vendendo, provem as roupas quando elas cheguem. Vocês não acham? Ah, é muito legal. Gente, provem as roupas, porque aí quando alguém vier perguntar, você tem todos os argumentos de venda para aquela pessoa. Tem propriedade para falar da peça, né? Do que gostou, de como usa, enfim. Você sabe como é o caimento. Às vezes você consegue, quando veste, ter alguma ideia de como compor esse look, de trazer a versatilidade. Então, eu acho que essa é uma dica muito válida, né, meninas? Sim, super. Acho que enriquece muito a experiência, né, tu poder falar. A gente aqui veste todas as roupas que a gente faz, enfim, é super legal essa experiência. A gente vai à loja, veste também, então acho que dá uma sensação diferente mesmo. Meninas, eu vou deixar vocês com essas bolsinhas pra vocês contarem pra elas um pouquinho. Eu vou trocar, porque agora esse daqui era bonito, tá? Mas o próximo, vocês não estão preparadas. Segurem aí que eu já venho. Acho que a gente vai começar a falar um pouquinho do segundo PDV, né, Vivi? Sim. Que é o PDV de branco. Que também a gente sabe que é super esperado, né? E a gente vai começar com essas bolsas, assim, de tiracolo, né? Que bom, é o mesmo modelo, é, né? Mesmo em 3 cores. Quer que eu pegue uma, você fala? Vai lá, ó. Bom, e os brilhos, eles vieram para os acessórios, assim, de vários formatos, assim como na confecção. Então, a gente tem aqui os metalizados, tanto prateado quanto dourado. E para quem né, quer só coordenar com um branquinho ali do seu final de ano... Também pode usar a bolsinha aqui lisa, com essa textura de matelassê super bacana. Se eu não me engano, veio da Miu Miu, chiquérrima. É linda. É. Outra coisa que eu acho que é legal fazer... Segura aqui um pouquinho pra mim. Vários formatos, né, de usar. Dá pra usar como uma clutch ou como uma bolsinha de ombro. Acho que além de usar tiracolo, também tem essa possibilidade, né, de usar assim, de outro formato, assim, para uma festa mais sofisticada, e a tiracolo no dia a dia, ou para um lugar mais despojado, para o barzinho, né? Acho que. Meu Deus, que mulher é essa? Vocês estão preparados, gente? Não sei se vocês estão, não, porque eu não estava.
Gente, voltei. É brilho que vocês querem. Tá, é brilho que vocês vão ter. Eu me vesti acho que em 5 segundos, então se eu tiver confusa, vocês me perdoem, tá? Gente, que vestido. É lindo, né? Exatamente. Me contem, quem que criou? Não, é da linha da Vivi. Jovem. É uma telinha, né, com esse paetê que vira super rico, sofisticadíssimo. Gente, ele tem uma trama bem aberta. Ele vem com um forrinho, né, pra ficar confortável. É lindo de morrer. Isso é super novidade pra gente. Gente, eu vou. Ele é levinho, né? O legal disso também, né? Tem uma blusa. É cropped? É, gente, reage, pronto, que o cropped tá vindo, hein? Pelo amor de Deus, que peça maravilhosa. E eu voltei com a rasteirinha que eu tava lá no começo pra mostrar pra vocês que, gente, o brilho não é necessariamente estar 100% de salto, muito formal. Você pode desconstruir com algumas peças. E essa rasteirinha, gente, a hora que eu vesti ela no pé, vocês não estão entendendo, não. A gente quer, todo mundo quer essa rasteira. Confortável, tá muito linda e assim... Eu queria que vocês contassem um pouquinho dessa proposta do brilho mais com casual. Como que a gente pode compor isso no nosso dia a dia? Uma coisa mais high-low, assim, porque eu acho que não é todo mundo que tem essa expertise hoje em dia que, sim, a gente consegue usar o brilho no nosso dia a dia. Com certeza. Eu acho que, assim, a Alice está com um ótimo exemplo, né, da t-shirt branca. Eu também com o tênis, mas usando com um jeans, eu acho que é super bacana também. Uma jaquetona, assim, over, bem grandona. Uma calça jeans, eu acho que super funciona. Gente. Eu trouxe para te vestir aqui, acho que essa camisa de linho, tá? Porque é um tecido rústico, com o brilho, e eu acho que isso desconstrói muito o look, como as meninas falaram, o jeans também, que é super neutro, coringa no guarda-roupa, desconstrói esse look muito. Eu adoro usar brilho no dia a dia para trabalhar, até brinco assim, ah, tem aquele dia que a gente acorda, às vezes, borocochô, e aí eu brinco assim, ó, você bota um paetê, ninguém nem olha que você tá borocochô, só chama atenção pro look, você chega chegando maravilhosa no trabalho, pra reunião com os amigos, levanta a autoestima, o alto astral. E, gente, eu acho muito que também, isso daqui é uma proposta que a Alice falou de você ir para o trabalho com brilho, cara, pensa no seu happy hour. Às vezes você tá com aquela calça jeans e camiseta de todo dia, aí você vai pro happy hour e você tá só normal, tudo bem, todo mundo. Se você chegar com brilho no happy hour, você já tá pronta pra night, pro after, pra qualquer coisa, você tá ali preparada. Sem e fim, eu né? amei essa composição. Vocês estão super cara de final de ano já. Ah, não, tô com inveja, pra lá me trocar. Vai se trocar, Vivi, pra gente falar um pouquinho mais dos brancos. Gente, acabei de ganhar aqui uma sandália maravilhosa. Eu falando sem o microfone, desculpa. Uma sandália maravilhosa, linda, com um salto todo em strass. Gente, e eu amo, porque é uma sandália que, assim, eu tenho certeza absoluta que ela é extremamente confortável. Porque ela salto grosso, ela né, é a famosa que é sandália bom. De tirinha, que não fica apertando nossos pés. E o salto grosso, salto como a Alice grosso, falou. Maravilhoso, perfeita. Sim. É ela lindo, fica legal né? até com jeans, né? E a fica camiseta, muito legal fica muito com legal. Jeans, é. Eu acho super legal, assim, no dia a dia, desconstruir. Aí, com o salto, ah, o salto é de brilho, vai colocar um jeans. Coloca um vestido mais off, alguma coisa de linho, alguma coisa assim. Eu acho que fica incrível. Eu amei, gente. Amei. Vou colocar aqui no cantinho, porque eu acho... Vou pedir até pra Alice segurar aqui meu microfone, que a gente vai transformar... Olha eu falando sem microfone de novo. A gente vai transformar essa peça, que já era um vestido com a rasteirinha, o vestido com a camisa, e a gente pode fazer mais uma composição aqui de amarrar essa camisa mais pra cima, né? Trazer um quê de styling aqui. A gente pode abrir aqui as manguinhas dela também. Dobrar, fica super legal. Trazer mais pele à mostra, né? Que eu acho que faz toda a diferença isso aqui. Quando você... Olha a diferença, gente. Dá um ar super casual, totalmente despojado. Diferente. Ai, perdão. A gente trabalhava muito nas caixinhas, né? Nossa, o paetê só para uma mulher arrumada e tal. E eu acho que hoje tem... Todo mundo vai querer ser arrumado. Acho que vem essa tendência de feminilidade, de sofisticação, de alfaiataria. Então, cada uma vai adaptando. Não existe mais isso de o paetê só usa com salto... O brilho só usa com salto. E não existe. Cada também, um usa como quiser. Dois anos trancado dentro de casa, né, gente? Pelo a gente Deus, só quer chegar chegando, né? Agora vamos vestir, vamos usar essas peças, vamos trazer presença, mostrar que a gente é mulher, que a gente tem força e que a gente quer mostrar sempre pra vocês as melhores tendências. Isso aí, com certeza. Olha lá que a Vivi tá quase vindo. Gente, tá a gente chegando. Vai entrar agora. Porque assim, quando a gente fala de final de ano, a gente tem muito aquele rótulo do branco, né? Não necessariamente, que a gente já tá começando a desconstruir isso aos poucos, mas o branco ainda é o queridinho. Eu sou apegada, tá, gente? Eu amo passar fim de ano de branco porque eu amo passar na praia.
Então, eu acho que ele vale muito. Eu vou pegar uma peça aqui, que foi essa deusa maravilhosa que produziu. Eu vou vestir para ela contar um pouquinho para vocês. Tá bem, então vai lá. Que enquanto isso, eu vou falar um pouquinho aqui dos vestidos que tá ali no manequim. Mas eu tenho ele aqui em mãos também. Que é um vestido super praiano, com lurex, tá? Ele tem um fiozinho de lurex bem discreto. Então, pra praia é super bacana, pra usar com uma rasteirinha, com havaianas, no dia a dia. Ele tem um ombro só com a manguinha. E é um vestido que, além de ser pro fim do ano, a pessoa também pode usar depois, porque ele é de viscose. Tá com o lurex douradinho, tá? O dourado também é uma cor que a gente tá vendo voltar muito forte. A gente veio muito de um tempo de prata, de onde o metal não era muito forte, e agora essa coisa do metalizado e do brilho está trazendo a força do dourado de volta, né? Então vocês viram, a gente mostrou a bolsa de strass dourada, mostrou a bolsa metalizada, vou pegar ela aqui também. Olha, linda, dourada e prata, então são cores super legais. E agora a Vivi está entrando aqui também para mostrar um lookinho mais jovem, praiano, né? Bom, tô pronta para pular as minhas ondinhas no final do ano, né? Vai arrasar. Esse vestido belíssimo da coleção aqui do jovem, né? Ele tem esse detalhamento com o biquíni, né? Que parece que você tá com um biquíni por baixo, um super decote nas costas. Deixa, né? Eu ver, super lindo, olha só. Réveillon. Super, né, fresquinho também, né? Que no Brasil faz muito, né, calor nessa época. Volume, essa riqueza aqui na saia, né? Perfeito pra gente virar ali o ano com muitas boas energias. Muito boas energias, verdade. Mas pra quem não quer passar o ano novo de branco, né? Que é a nossa tradição aqui no Brasil, a gente também trouxe estamparia pra esse momento. Super legal. A gente tem uma estamparia aqui super linda do Gabriel Azevedo, que é um designer maravilhoso, que assinou essa estampa pra gente. Mas que ela também remete à história dos brilhos, né? Ela tem esse desenho de paetê, de canutilho, super linda a estamparia, sempre localizada. Olha que lindo esse decote aqui com a borboleta, né? Como a Gabi falou, tem muita gente desconstruindo o branco, né? Então é uma estampa mais clarinha, né? E ela, se vocês verem aqui, tô puxando, mas ela é toda localizada. Então ela tem uma riqueza de desenho muito bacana. E além do desenho, tem toda a localização, as asas da borboleta. Gente. Ele é todo centralizado. Todas as peças da coleção vão chegar com esse no mesmo lugar. Isso é super bacana, né? Uma engenharia de produto muito, muito legal para valorizar. E agora vai vir a Gabi com outro lookinho mais adulto, né? Para passar o Réveillon na praia, enfim. Esse vestido está o must. Tá linda, maravilhosa. Gente, muito lindo esse vestido. Eu acho que vale muito eu virar de costas e as meninas mostrarem todos os detalhes para vocês. Ele tem um trabalho de trançado da alça nas costas, que é bem bacana e dá um efeito bem legal, né? De novo, também é uma peça versátil, você pode usar no dia 31, mas também depois você vai continuar usando ela. Mas esse detalhe, olha que lindo, é uma riqueza, dá todo um triângulo trançado, são muitas alças. Ele tem o elástico aqui na cintura, que fica bem confortável, então se ajusta muito à cintura, tem esse detalhe. Olha as contas de madeira, assim, tá? Linda, linda. E ele é em linho, né? Que é um tecido super nobre. É uma peça que ela sustenta, tá? Então tem muita mulher que tem medo de usar o decote sem o sutiã, porque esse aqui, se você colocar um sutiã, querendo ou não, ele vai perder os detalhes. Ele tem aqui embaixo esses elásticos que ele sustenta super o busto. Então, assim, é uma peça que, gente, foi feita com muito carinho. O tecido dele é incrível, é um linho, grosso. Maravilhoso. E eu pus nos pés uma rasteirinha para trazer um ziriguidum ali do nosso final de ano brasileiro, mais dourada. Oi! Uma rasteirinha dourada. E eu acho que a gente pode muito brincar com dois tipos de acessórios aqui, meninas. Me corrijam qualquer coisa. Eu acho que essa bolsinha... Fica linda. Pra quem é mais delicadinha, etc e tal, ela super se encaixa. Gente, que bolsa, né? Que linda, né? Que bolsa, olha só. Gente do céu. Aquela, e é um formato saquinho, né? Que é super legal também. Gente, então pega, sério, o brilho e dá uma despojada. E ela cabe celular, cabe carteira, cabe batom. Que é o que a gente precisa. Não precisamos de mais nada. Ai, que bom! Amei, gente. A gente fica muito feliz. E agora eu acho, eu vou fazer assim uma batalha de looks para vocês comentarem aí o que vocês gostam mais. Ai, boa. Ó, acho ótimo. Vamos lá. Qual que é o seu time? Da mais rústica, com a bolsinha de palha, ou a mais piruenta, com strass? Contem aí pra gente, que a gente quer saber qual que é o seu estilo
preferido? Enquanto eles respondem, vamos falar um pouquinho dessa bolsinha, assim, e até do rústico. O rústico, ele continua, só que ele também vem reinventado, né? A gente tinha, claro, as clutches de palha, tudo isso continua naquele ar bem despojado, né? Bem casual. E agora ela vem toda reconstruída, assim, né? Com essa mistura de materiais super bacana. Gente, eu lindo. Vou interromper, porque eu vou entrar com o último look pra vocês. Então, vocês segurem a audiência, conversem com as meninas. Tá bom, eu quero vou mostrar mais um lookinho aqui, branco já depois. Volto com mais um que não vale não ser apresentado. Aí essa bolsinha, como a gente estava falando, tem a alcinha de bambu, tem o corino, ela é mais estruturada, é uma mini bag, né? Então é a reinvenção do casual. E a Catarina está nos lembrando aqui de falar um pouquinho de exposição de VM, né? Então, de styling, então acho que a gente trouxe várias dicas para vocês de cross, de acessórios que vocês podem trabalhar, tanto com strass no branco, quanto com tênis, né? Que não tem problema, não precisa ser a sandália de strass, com a bolsa de strass e o vestido. A gente pode desconstruir os guarda-roupas. Eu acho que é super importante também, né? Os looks frontais, as alfaiatarias, essas peças que a gente mostrou para vocês com recortes, assim, que tem muito detalhe de modelagem, que elas estejam frontalizadas, né, Vivi? Frontalizadas ou nos hot points, né? Porque acho que, por exemplo, esse vestido que eu estou usando, ele é outra peça no corpo, completamente diferente do que ela é no cabide. Então, dá destaque para essas modelagens diferenciadas, né? Dá, é super legal. Mostrar pro cliente como é que pode usar, quais os formatos, as misturas, né? Eu acho super bacana para a gente destacar a coleção. Acho que essas peças duplas, né, que é duas em uma, como a Vivi falou, o ombro só, uma coisa legal de estar em hot point. Todos os cutouts valorizam mais no hot point que no cabide, né? Porque acaba aparecendo mais, né? Já que a gente coloca várias peças, né, na arara. Enfim, acho que são. Ensinar o cliente a usar, né? Porque tem várias, como a gente está contando aqui, tem vários jeitos de usar as peças. E eu acho que essa versatilidade é uma coisa que a gente vem se preocupando muito, né, nas construções das coleções, de dar várias, né, opções de uso para cada peça, para, né, nossa coleção durar mais, né, ter mais apelo. E a durabilidade, gente, né, dos looks, enfim. Estou, né, voltando. Volta, olha que maravilhosa. Peças. Duas peças que eu acho que elas valem ser mostradas no cabide também. Como a gente está com pouco tempo, a gente trazer realmente, que a Riachuelo pensa em todo mundo, né? Tem a que gosta da pernoca de fora e tem a que gosta do decote. Então tá aqui. Exatamente. E gente, essas peças, elas são super bacanas porque ela tem brilho. Tanto na matéria-prima, que é aquele lurex que eu contei lá no começo pra vocês, eu, né? Vou chegar mais perto, que tem um brilhinho na construção do tecido e tem na estampa. Segura também, que imita paetê. Onde eu posso ir, gente, pra mostrar? Bem aqui. Que imita paetê, canutilho, e vem com essas mensagens de abrir caminho, de dar sorte pro ano novo, né? Tem essas mensagens super bacanas na estamparia, que eu acho que são, assim, um destaque dessas duas peças. Isso. Ela tem várias mensagens muito fofas, é, gente, linda. E o brilho é muito suave, o brilho é bem sutil mesmo, se ele bate a luz você consegue ver, mas ele não é aquele brilho do lurex ou do paetê, né, gente, ele é mais discreto, mas a gente tem que brilhar nesse final de ano. Tem brilho para todo mundo, para as mais ousadas e para as mais conservadoras. E a gente falou um pouquinho, né, das estampas do jovem, do Gabriel Azevedo, como a Vivi já falou, é uma parceria com um artista, né, super bacana, assim, bem reconhecido a nível nacional. E aqui a gente tem uma outra que é uma imitação, assim, de renda, com um desenho mais tropical de, gente, renda, está super muito legal, chique. Que também é bem bacana de usar, daí ele tem um cutout nas costas, tá vendo? Nossa, com um elástico. Lindo, lindo, lindo. Então fica bem discreto, só aparece conforme você se mexe. E eu acho que isso daqui, Alice, me corrigiu, acho que foi muito bonito pra uma mulher mais madura. Mais madura, exatamente. É? Tem a manguinha. Mulher que ela quer ter o charme dela, a feminilidade com um decote e um recorte mais... É, contido, vamos dizer assim, mas ele continua aqui, as tendências estão aqui presentes. Para todo mundo usar, todo, né? Mundo usar. Sem exceção, é isso aí mesmo. Então é essa a ideia. E essa estampa, ela traz bem as texturas, que são outro ponto super importante do final do ano, né? Tem tanto na estamparia, aqui, que eu acho tem bem tanto, bacana, né, deixa eu te ajudar nas leses. Gente, essa calça... Jesus, essa calça tá perfeita. Tá linda, né? Então, como a gente falou, assim, a reinvenção dos rústicos, né? Então, a lese já é um tecido bem conhecido de vocês, principalmente a lese branca. Mas a gente tem esse cos liso na frente, né? Ela tá pantalona. Esse conjunto, gente. E é lindo. Um desenho mais geométrico também, né? Não é aquela coisa mais floral. E é muito legal. Segura aqui pra mim, Vivi.
que tá vendo, ela tem a camisa, elas são três peças, né? O que a gente chama de trijunto hoje. Então a gente tem o cropped, olha, todo ondulado na barra, maravilhoso, e a camisa. Então dá para fazer o look camisa com calça, camisa top, um short jeans, por exemplo, ou o trijunto completo, ou para quem é mais ousada, o cropped com a calça, enfim. Acho que são muitas variedades, muitas opções, né? Meninas, eu acho que vale muito a gente lembrar também que a gente tem muita coisa para os plus size também. A gente não pode esquecer de jeito nenhum, porque a gente tem crochê, a gente tem o lese, a gente tem os brilhos também para esse público. Tem esse camisa daqui com calça e top, como a gente acabou de mostrar o anterior. A gente tem também na coleção da Filipa, né? Esse super legal. É um vestido maravilhoso, plus size, e ele é todo. Não é uma peça que é só redesenhada num tamanho maior, né? Ele é sempre pensado para esses tamanhos, nos recortes, no que fica melhor para o corpo. Então, a gente tem ó, o elastiquinho aqui na alça para poder se adaptar. E a lese, como eu falei, não é a lese geométrica na cá. No Filipa também a gente tem essa lese mais geométrica, reinventada, né? Seguindo todas as propostas da coleção normal, né? É legal de tamanhos normais. Ele tem um elástico tanto na alça quanto aqui nas costas, então ele se adapta. Exato. Ele tá uma peça muito legal, então acho que valia a gente trazer isso aqui como presença. Com caimento, tá, né, na viscose. Nosso tempo, gente, não estou acreditando. Peraí, deixa eu só colocar tão isso rápido aqui. É muito rápido, né? A gente fica ansiosa, mas passa super rápido. É tão legal trazer isso pra vocês, né? Acho que vale muito, meninas, a gente finalizar falando, gente, vocês estão vendo aqui um pedacinho da coleção. Riachuelo tá extremamente especial nesse final de ano. Vocês vão ter muitas peças maravilhosas. Se vocês forem dar uma voltinha aí no shopping de vocês, na região de vocês, vocês vão ver que as vitrines da Riacho estão as mais lindas de todas. As meninas estão pensando com muito carinho nessa coleção para atender todo mundo, todos os estilos, todos os gostos. Então, vai desde a mulher mais ousada, mais sofisticada, até a mais casual. Então, tem para todo mundo. Basta vocês trabalharem com muito carinho, muito amor, provarem as peças para vocês terem aquela argumentação de venda para vocês, que com certeza isso é uma dica. E assim, a gente agradece muito, né, essa presença de vocês. E, gente, lembra que eu falei que teria um presente? É o seguinte, tá? Eu vou contar. Para você ganhar o cartão presente, a gente contou uma curiosidade dos brilhos que a Alice falou lá atrás, alguns tipos de brilhos que nós vamos trabalhar nessa coleção. Para você ganhar esse cartão, a gente vai falar valendo, porque a gente tem um pouquinho de delay nessa transmissão. E quando a gente falar valendo, a primeira pessoa que responder certinho vai ser a ganhadora, tá bom? Gente, posso falar valendo? Um, dois, três e valendo! Ei, a gente vai esperar. Ela falou, gente, eu tava me trocando e eu ouvi, hein? Essa curiosidade dos brilhos. Quais são os brilhos que a gente vai ter na coleção? Quais são os perfis de brilho? Tipos de brilho. Vocês viram todos aqui, tá? A gente mostrou todos. São vários, gente. Um só não tá valendo nada. Tem pelo menos três. São quatro brilhos que a gente falou. São três ou quatro? Adriana Rocha, você é a ganhadora. É, gente, meninas, vou pedir só para vocês tirarem um print do nome delas para a gente entrar em contato com você. Adri, parabéns, muito obrigada. Adriana. Obrigada por ter assistido e prestado atenção. Nosso desafio é que vocês fiquem aqui com a gente e absorvem tudo que a gente está falando, porque a gente faz com carinho e a gente faz para trazer informação, né? Exatamente. E a gente falou tanto da gente, a gente não falou dos presentes. Verdade. Ah, a gente tá aqui. Produção. Oba, então a gente vai falar um pouquinho de presente. A gente tem várias ideias aqui de como passar as festas de final de ano, né? De como passar o Réveillon. Mas a gente sabe também que é uma época de se presentear, né? De dar muito amor e carinho para as pessoas que a gente gosta e também presentes da Riachuelo. É verdade. Gente, tem os famosos amigos secretos, né? Então, é para colega de trabalho, pai, mãe, tios, né? Irmãos, enfim, né? Os amigos queridos. Eu acho que a gente fez uma coleção inovadora esse ano, né? Diferente também. Numa parceria super legal, a Vivi tá ali do lado das t-shirts que a gente fez da parceria com a Verena, tá? Verena Smith é uma artista visual que ela faz, né, esse trabalho com as palavras, ela é super bacana, né, muito descolada. E a gente pensou aqui numa coleção, né, para trazer essas frases, essas mensagens, né, para dar muito amor e carinho pros nossos queridos. Lembra lá no começo do bloco que eu entrei com a calça estampada? Eu coloquei essa daqui, essa pink. Então, assim, pra vocês verem que é um presente legal,
tem uma mensagem super legal e ela também, você consegue compor com seus lookinhos. Além de presentear os outros, você pode se presentear, porque são mensagens muito legais. São super legais, são umas mensagens, umas pegadinhas assim, tá, mas muito de, legal essa aqui. De empoderamento, lê, né? A minha é com você, e daí a gente risca o você e fica comigo. Então, assim, ai, de olhar pra gente, né? Desse cuidado, de empatia com a gente, de autoconhecimento, isso é super legal, né? E a sua, Vivi? A minha tá superficial e riscada, escrito essencial, gente. Essencial, muito lindo. Gente, é e isso. É muito lindo que tem o detalhamento por dentro também, no cobre-gola, também com as frases. Tá escrito afeto no cobre-gola, então acho que tem afeto, tá escrito. Então, acho que fala muito. É muito o que a gente tem vivido, né, gente? A gente tem que viver o agora. Não deixa pra depois. Então, daqui a pouco, mais tarde, depois, não, risca tudo. É agora, vamos viver, vamos aproveitar, vamos vender, vamos viver esse final de ano da melhor maneira possível. Ah, tem os acessórios, né? Então, assim, vai ter basket também. Olha que graça essas necessaires, esse conjunto de necessaires. É lindo, maravilhoso. E as três camisetas cores. Vem num saquinho também, né? Ai, olha que bacana. Na verdade, esse saquinho é uma surpresa, porque não é uma t-shirt. Gente, segura aqui que eu vou abrir para vocês verem. É melhor do que a gente esperava, gente. Quem está vocês estão vendo que ao vivo é isso, tá? Ao vivo é isso aqui. Gente, não estou conseguindo abrir aqui. Peraí. Tem alguma outra aberta? Quando você fala. E essa daqui, gente, não é da collab que a gente fez ali, mas são as peças básicas de final de ano. Gente, me corrija, que por favor. Que também tem brilho, né? Que também olha tem só. Brilho. É a camiseta. Olha. Essa daqui é inteira de paetê bordado. E essa daqui de foil também, igual aquela ali um pouquinho mais neutra. Sobre as t-shirts, como as meninas falaram, né? Então, são várias técnicas de brilho, né? Para a gente ter o presentinho também adequado com a proposta de coleção que a gente está trazendo nas paredes. E a gente tem aqui a surpresa, né? Que é um presente. Gente, que coisa linda! Que, na verdade, é um jogo de palavras, uma canga com jogo de palavras. Então, vão ter várias palavras boas escritas aqui, né? Fraternidade, felicidade... Esperança tá aqui, ó, paz aqui. Então, gente, tá lindo assim, ó, isso. Que presente maravilhoso. Especial, né? Muito e assim, especial. Todo mundo vai pra praia nessa combinação de preto e branco, que é incrível. E, gente, né? É maravilhoso que, é super que preto e branco neutra. Você coloca qualquer cor de biquíni, qualquer cor de saída e vai, né? Um biquíni pink verde, laranja. Bem maravilhoso. Maravilhoso. Que com certeza tem na Riacho também, né? Muito legal. E o saquinho também, né, gente? A gente coloca um bronzeador, um protetor ali dentro. A gente ama um cacareco, né? Mulher é impressionante. Ó, Verena Smith para Riachuelo. Olha que graça, gente. É lindo, nossa, né? Nossa, um super presente. Gente, super nosso tempo tá acabando. Queria saber de vocês. Comentem aí o que vocês acharam. Se vocês gostaram. Se esse tipo de conteúdo que a gente está trazendo para vocês, se vocês querem mais, que a gente vai desenvolver, a gente vai melhorar, vai aperfeiçoar. Mas sempre para trazer muita informação para todo mundo, tá? E eu acho que é muito legal a gente finalizar essa live, a nossa primeira, de muitas, eu tenho certeza, mostrando que sim, o final do ano, ele abraça todo mundo. E aqui é muito nítido, né? Porque a Ali está com o paetê dela, a Vivi está com um vestido branco básico, mais tradicional, né? Que é o que muita gente busca. E eu estou com um branco mais diferente, com uma estampa mais neutra. Então, assim, gente, tem para todo mundo... O que vocês quiserem finalizar com alguma mensagem, alguma coisa? Acho que eu queria agradecer, né? Desejar boas vendas. Falar para vocês que vai um caderno de coleção super bacana também, com mais instruções, com mais peças, com uma riqueza infinita de detalhes, né? Aqui é um pocket da coleção, como a Gabi falou. Então, obrigada pelo tempo, pela atenção de vocês, tá? Eu espero que a gente faça um fim de ano lindo, tá? De muita venda, que vocês arrasem aí. E é isso, obrigada, gente. É isso, pessoal. Obrigada, né, pela atenção. Espero que tenham gostado. Foi um desafio aqui pra gente, mas foi super gostoso de fazer. Elas tiraram de letra, gente. Não tem desafio nenhum. Foi maravilhoso. Vocês não acham que foi super gostoso? Muita informação. Informações leves, gostosas, que vocês consigam ir se divertindo ao mesmo tempo e aprendendo. Exatamente. Ótimas vendas aí pra vocês no final do ano e um ótimo 2023 pra todo mundo. Obrigada, gente! Obrigada, gente. Tchau. Bom trabalho, boas vendas e arrasem!